Oferecimento Gorilla. Receptora de TV digital USB Multilaser. 10 vezes de R$ 9,90. Boa noite, você aí na sua casa, no aconchego do lar. Bem-vindos a mais um programa Talk Show, todas as terças-feiras, às 21 horas. Hoje eu vou lembrar, não vou esquecer. Você quiser mandar alguma mensagem, algum recado, sei lá, exprimir algo que você sente no âmago do seu ser, manda um recado pra gente aí na página mesmo da Just TV. Se for uma sugestão de algum quadro, queria ouvir, ver vocês fazendo alguma coisa, falando alguma coisa, manda aí. Se for alguma reclamação, se fecha, aguarda que a gente não está nem aí, porque se tiver alguma reclamação. Temos hoje ilustríssima convidada, Anete Santalúcia. Muito boa noite. Muito boa noite. E aí, como é que você está? Você, faz várias coisas, cantora, compositora, violonista, formada em comunicação social, jornalismo, rádio e TV, e é produtora executiva da ASL Produções. Sobra tempo para alguma outra coisa? Com certeza. A vida é uma paráfrase de coisas, né? A gente vai somando, né? Porque o tempo vai passando, né? Então, a gente não pode esquecer as lições do passado, né? Tem que fazer tudo que dá tempo de fazer, né? Durante o dia. Eu ainda tenho tempo para cantar, eu só peço a Deus um pouco de malandragem. Para dar tempo. Tem que ser malaco, né, meu? Tem que ser malaco, senão não dá tempo, né? Ainda tenho tempo para ver os amigos, os sobrinhos, namorar. E assim dá vamos. Tempo. E de fazer tudo isso aqui, compor, cantar, com certeza. Tocar. O tempo não para. Não para. Me diz uma coisa, você também dá aula, né? De Dou quanto aula. você chegou a estudar música onde? Bom, eu estudo música só desde os 4 anos de idade, né? Eu comecei com piano. Ou seja, há violão. 14 anos, né? Você que tem 18 anos, né? Ai, que obrigada. Não, eu completei 31 anos, né? Graças a Deus aí de muita vida, né? Nossa. Não brinco no barulho, não. Mas começou assim cedo, a família? Todo mundo músico na família? O que é? Não, eu tenho um avô, pai do meu pai, que era músico, mas eu não cheguei a conhecê-lo, né? Dizem que ele era maravilhoso, saxofonista, né? Meu pai toca um pouquinho, minhas irmãs chegaram a tocar um pouquinho de piano, né? Minha mãe colocou a minha irmã mais velha, depois a outra me colocou também, aí a coisa foi. Eu sou a única que seguia a música na família, né? A trancos e barrancos contra todos e estamos aqui hoje. Que é mais difícil, assim, eu acho, quando assim, não tem a família, o pessoal já vê às vezes lá, tem a família toda, né, que é artista e trabalha com arte. Quando não tem, assim, uma família já artística, é um pouco mais difícil quebrar as barreiras. Ou sua família sempre te apoiou? Como é que foi? Fernando, assim, né, no começo é aquela trajetória difícil, né, ainda mais eu, na época menina, né, eu comecei com 18 anos a tocar na noite, né, profissionalmente, né. Comecei a ganhar... Quer dizer, no começo não comecei a ganhar dinheiro. Eu comecei a cavar espaços, né? A tocar um dozinho arriscado aqui. Mas eu vivo de música há muitos anos, né? Eu dou aula, alugo equipamentos de som, iluminação, toco na noite semanalmente, viajo muito com a música. Eu agora, dia 20 de janeiro, eu vou estar com os fanfarrões do ABC. A gente vai estar em Paraty fazendo o 28º Festival da Cachaça em Paraty. Que beleza, aí sim, né? Aí sim, aí aquece as cordas vocais, brincadeira. Mas que aquece, aquece. Né? Não, que aquece é mentirinha, mas que aquece, aquece. É mentirinha, viu, gente? Só maçã é bom. Antes de você tocar a primeira música aí pra gente, para o pessoal entender, que é uma mistura de um monte de coisas, né? Sua música. Você tem alguma ideia de onde surgiu essa expressão vivendo de música? Porque é a única profissão que você fala vivo. Você não vai ver um advogado falando eu vivo de lei, né? Sei lá, tipo, um médico eu vivo de sangue, sei lá. Ai, Fernando, é verdade. Não, você acredita? A gente acaba falando isso porque antigamente, hoje em dia acho que não, né? Mas alguns anos atrás eu falava, eu vivo de música, né? Sou musicista, cantora. Tá, mas você trabalha com o quê? Não te pergunta mais isso? Hoje em dia eu chega ouço nessa menos. fase, né? Ouço bem menos. Acho que até ouço assim uma vez ou outra, mas se ouço já ficou tão... Já nem liga ficou mais. suave no ouvido, virou melódico. Eu vivo de música, mas trabalho com o quê?
sabe? Não, tomando uma música aí, então. Vai. Vamos, e deixa eu Que vocês apresentar, vão posso fazer? apresentar Por esse favor. time maravilhoso que hoje está aqui comigo? Por favor. Eu tenho aqui o prazer hoje de ter Décio Caetano, esse ícone do blues no Brasil, né? Com várias turnês aí, é ele que já é freguês da casa, né? Com a De Célia. óculos escuros hoje, hein? Pois é, seu Ray-Ban É o maravilhoso. Décio Licença Caetano. poética de Só artista. faltou o Robson Fernandes hoje aqui com a gente, né? É, mas eu trouxe também a Carla Ribeiro, percussionista maravilhosa também, com várias influências. E a gente tenta misturar um pouquinho de tudo, né? Logicamente sempre pendendo para o rock and roll e para o blues, que é a minha essência, né? A essência do Décio. E a Carla tem uma essência muito legal de maracatus, de samba. Então acho que hoje a gente trouxe um set bem mais enxuto, que é só com carrom, né? Mais tranquilo. Mas é assim mesmo, e a gente vai brincar então. Legal, então, meu, manda o som aí. Vamos ver aí, Começar pode ser com uma própria. por favor. Essa Você que música manda. chama-se Apenas Tua, né? Como dizem os meninos, pena tua. É, não é brincadeira. Apenas tua, pena tua, né? Brincadeira, sabe como é que é? Vamos lá? Fazer aquele refizinho assim. Você sempre chega com seu sorriso audacioso, querendo minha atenção de um jeito ou de outro, mas não sabes como é bom te ver assim sorrindo, com essa tentação de olhar tão sublime. Na, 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 na. Eu sou a sua flor que não tem espinhos, eu não vou lhe machucar. Você pode me tocar. Eu sou a sua música, entrando no seu íntimo, tocando as minhas notas, batendo com seu ritmo. Oh, oh, na, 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 na. Na, na, mas eu sou a sua fada, lhe dando proteção. Onde quer que você lute, você tem meu coração. Eu sou a sua fada, da varinha de condão. Só quero o seu bem, o mal. Não quero, não. O mal não quero, não. Não, não. O mal não quero, não, não. Calma, desce. Ah, quantas vezes eu vou lhe falar que eu sou apenas tua? Você faz o que quiser, você usa e abusa de mim. Você usa e abusa de mim. Oh, oh, baby, no, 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 no. Ah, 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 ai. Você usa e abusa de mim. Oh, baby, apenas tua. Você usa e abusa. Você usa e abusa de mim. Oh, não, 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 não. Muito bom, muito bem, meu, muito legal. É uma mistura, tem muito de blues, né? Essa aí tem muito de E, blues. né, e ela é um pouco mais assim, até dançante, Swingadinha, né? né? Tem uma coisinha Swingadinha. meio... Legal demais. Perguntinhas chegando aqui do pessoal. Thaís
perguntando qual instrumento que ela gosta de tocar. Ai, ui. Eu chutaria o violão. eu me apaixonei pelo deles. violão, assim. Tentei tocar, logicamente, guitarra, né? Embora sejam parecidas, né? A guitarra e o violão sejam instrumentos semelhantes por serem 6 cordas, tudo mais, mas o violão, ele tem, não sei, eu tenho uma apesar que eu gosto, né, de tocar também no violão de aço, né? Um violão de aço seria esse que o Décio... diferente do nylon, né? Que é esse que o Décio está tocando, que ele já se assemelha bastante com uma guitarra, né? E hoje eu trouxe um de nylon aqui para segurar um pouquinho mais as linhas do baixo, né? Olha lá. Isso é legal de falar, que às vezes o pessoal tá em casa, lá, o pessoal que não sabe acha que é tudo igual. Violão, guitarra, violão, nylon, aço, não sabe, né? E que é bem diferente, na verdade, tocar, né? Não necessariamente quem toca bem guitarra vai tocar bem violão. Sim. Vice-versa, né? Quem perguntou foi a Thaís. Thaís, olha, só para deixar claro, a gente acha, o público acha que o músico ele é mega instrumentista e tal, né? Olha, eu sou uma catástrofe na bateria, eu não toco percussão, por isso que tem a Carla com a gente hoje para fazer essa Inclusive função. manda muito bem no carrom, né? Muito Imagina, legal. Carrom, seria, acho né? demais carrom, meu carrom. É um instrumento peruano, fenomenal, né? Que Peruano. É peruano, substitui aí a bateria, né? Ele tem caixa, né? Ele tem o bumbo, né? O grave. Que legal, tem o microfone aí para a Carla falar. Chique. Ele tem a esteira, né? Ele tem o grave. E você pode levar ele para qualquer lugar, né? Que dá certinho. É bom de carregar, qualquer né? ritmo você pode trabalhar no carro. É que nem piano, né? O cara toca piano, né? Leva uma Aonde? escaleta. Ele vai tocar em lugar nenhum, né? Leva uma escaleta. Uma né? escaleta Pra só. não... Ela toca piano, senão não vai tocar em lugar nenhum. Thaís também falou que tem a voz muito bonita. Muito obrigada. Thaís. Saindo de uma gripe recente, mas estamos aqui firmes e fortes. Mas dá um charme, né? Aquela voz meio Uau, rouca, baby, meio, né? tudo meio, bem? uma coisa meio assim, né? E ela falou que quer viver de música logo. Acho que daqui uns 20 minutos, né? De repente ela tá falando. Sara, a música é linda, ela também. Queremos saber onde podemos vê-la fazendo shows. Ai, que bonitinho. Então já faz uma propaganda, um beijo para merchan aí. vocês, muito obrigada. Faz um merchan de show aí, onde é que Claro. você tá tocando? Bom, a agenda esse mês, graças a Deus, está bastante lotada, tanto para mim, para Décio, para Carla, né? Quinta-feira e sexta-feira eu toco no bairro da Moca, que inclusive eu sou do bairro da Moca, né? Acabei de chegar do Rio de Janeiro, Paulistana tocando. da Gema. Nem me fala. Bom. Isso tá aqui. Urra, meu, mas pelo amor de Deus, vamos pular essa, né? Imagina, né? A nação Os da caras acham Moca que quem com a nasce bandeira. na Moca come pizza todo dia, né? Não, Tem essa impressão. olha né? pra minha cara, eu com essa cara de italiana. Eu não como muito alface, eu confesso. Mas, quem é alface, cara? Tipo, alface não é comida, né? O Leandro Hassum fala, salada Não, ela é um comida, complemento né? de um bom x-salada. Aí com sim, muita mas a salada vem com a comida, né? Não é a comida. Que vergonha, né? A Marie, é isso o nome? Enfim, A Marie deve Marie. ser. Ela é a nova Janis brasileira, parabéns. Será que é isso? Ou Janis? bonitinha. Acho que deve ser Janis, né? Janis, Janis Joplin, a Janis imagino que Joplin. sim. A Debbie DeMarco fala, Sanini, parabéns pelo programa, sou sua fã. E o Pablo falando que gostou da sua maçã. Minha Aí. maçã? É. Parece? Perguntou se você é da Apple. Uau, baby! Não é quem Perguntas tocha pertinentes, aqui né, agora. dos nossos ouvintes, né? Onde é que mostra a maçã? Pra cá? Ali, Pra cá. mostra a maçã. Aí, Ela é da que Apple. Se fosse fofa. mordidinha, seria da Apple, né, meu? Que bonitinho. São as perguntas pertinentes, né, dos nossos web espectadores, né? Bacana. Perguntas sempre, pessoal sempre interagindo bem legal. E não tem nada a ver com pecado isso aqui. Não tem. Foi Olha, simplesmente, teria uma analogia, né? É simplesmente uma maçã. Eu Uma tenho a maçã, serpente também, enfim, né? Bom, você tá lançando aqui lançou um single agora, recentemente, isso, né? recente. Tá aqui, ó. Pra onde? Como é isso aqui? Pra você? Pra mim. Aqui, ó. Olha que beleza. Descomplicado. Descomplicado. Que, aliás, é o single, a música que você vai tocar, vai rolar o clipe no final do programa e vocês vão tocar a versão acústica dela. Tem um negócio muito legal aqui dentro, que é muito legal. É um cookie. É um Olha que cookie. legal. Cookie tá no CD? Cookie tá no CD? Tem que mostrar na câmera. Os caras vão tirar o programa do ar, se a gente continuar falando palavrão assim. Viu, Fernando? Não, pode falar. cookie de bolacha está no ar. Está no ar, Se a tá no ambiguidade CD, tem que cometeu mostrar. o seu cérebro, não temos culpa, foi, não é verdade? não temos. Vocês que são mal intencionados aí na salinha de vocês. Esse single Descomplicado, Fernando,
é muito interessante, porque quem me deu de presente foi o Tucano. Um beijão para o Tucano, meu produtor há 10 anos, querido, que eu amo, super competente. Além de tudo, ele é um audioplasta maravilhoso, ele grava, ele tanto em imagem, quanto grava também em áudio, né? E ele me deu essa música de presente, ele me ligou e falou: ouve lá no teu e-mail, porque eu acho que é o que você pensa sobre os homens. Aí eu ouvi, falei, uau. É o que você tem descomplicado. Mas acho que toda mulher acha que pensa isso no final das contas. Mas Se você o acha príncipe mesmo? não veio, eu vou ligar para o sapo. Antes um final feliz do que um príncipe chato. Exatamente. Mas você acha mesmo os homens complicados? São nada. O homem é fácil, é simples. Simples. Segundo a Rose, nossa amiga, os homens são retos. Que analogia, né, cara? Os homens são eu vou parar para analisar isso com carinho depois, que eu não consegui. Não sei se são todos. Depois você termina a frase. Que essa aí ficou muito esquisita. E, você toca lá no Terraço Itália. Todas... Na verdade, eu acabei indo para o Rio de Janeiro, ficando lá. Então, eu saí do Terraço, dei espaço para outros músicos. Mas devo voltar, né? Que o bom filho a casa torna. Lá é muito legal, fiquei um ano de sextas e sábados, depois eu fui para quinta e sexta. Né? Eu comecei como crooner da banda. E aí, numa oportunidade, um músico faltou, eu fui cobrir a sala de pianos bar, né? Com voz e violão, e fazia tudo, de Marina Lima, de Marisa Monte, a Creedence, Beatles e por aí foi. Acho que para compositor não tem coisa melhor do que essa diversidade, assim, né? De você ouvir de todos os estilos, de samba a heavy metal, né? Porque sem dúvida. Você acaba trazendo tudo e criando uma coisa bem, assim, sua mesmo, que é o famoso que todo mundo quer, né? Eu acho que todo artista sonha assim, achei o meu som, né? Porque ele sempre busca isso. Por exemplo, o Décio é uma referência no blues, né? Mas, assim, ele é de uma humildade imensa sobre música, né? Assim, ele é um cara que toca tudo, professor, conhece muito de música. Hoje ele vive do blues, que é o que dá prazer para ele, mas porque ele é um músico profissional, né? Que nem um médico. Você pode se formar em medicina, mas acho que é um grande prazer para um médico, por exemplo, se especializar na área que ele quer, seja cardiologia, seja, sei lá, vascular, não importa, né? Eu acho que esse é o grande prazer, né? Então, eu acho que o Décio é uma pessoa que hoje é um exemplo aí de fazer o que gosta, se especializou no que gosta. E mesmo assim é uma pessoa aberta, né, para música. A diferença é, por exemplo, se estiver num avião, alguém ficar doente dentro do avião, por exemplo. Alguém fala, tem um médico no avião, o cara vai lá e ajuda o cara. Tem um músico, o cara toca uma música no fim, no fundo, né, a marcha fúnebre, de repente, pro cara. No Titanic, afinal de contas, o navio está afundando, os músicos estão lá. Estão lá tocando, você vê. Vê se tinha algum médico fazendo agora. Não tinha lá no Titanic. Você presta atenção, entre na... Onde você dá aula de música? Faz uma propaganda aí. Eu acabei de sair da escola. Então, eu acabei indo para o Rio de Janeiro, eu fiquei um tempo lá, voltei. Mas agora você está em São Paulo. Eu voltei agora, eu voltei semana passada, né? Agora mesmo. Eu dou aulas particulares, eu tenho alunos particulares, mas eu gosto de dar aula em escola porque na outra escola que eu dava aula na Claves musical, eu era coordenadora de banda, então eu fazia o maior auê, né, naquele colégio, maior auê. Imagina eu, musicista, professora de música, né? Para mim, o aluninho que entra lá com 5 anos, ele é tão importante quanto o menino que já toca guitarra há 1000 anos, né? E aí fazia essas miscigenações, acho que a galera ficava feliz, ó. Dá o teu contato de vocês, qual que é o contato? Quem quiser saber mais aí. Claro. Bom, eu tenho o meu e-mail particular que eu acesso, eu converso com os fãs, com as pessoas, que é meu MSN também, que é Anete, A-N-E-T-E, Santal, então, Anete Santal, com L, anetesantal@hotmail.com. E tem o telefone 11 8662 3325 e o 7724 8628. Muito bem, quem não conseguiu ouvir aí, amanhã tá no YouTube. Tá, entra lá e pausa, anota e tá lá, vai estar no YouTube só amanhã. Então manda mais uma música aí, que senão eu fico falando e já tá amanhã aqui falando. A gente vai fazer agora um blues, né, especialidade aqui da casa. É um blues, na verdade, de Albert King, mas quem regravou foi Stevie Ray Vaughan, né, que é Sky's Cry. Albert James. E a gente vai fazer, então, Sky's Crying, aqui em Mi maior. Vamos lá? Muito bem.
She was walking out down the street. Yeah. No, you hurt me so bad. Made my poor heart skip a beat. Muito bem. Muito legal, Mel. Então aqui, ó, só lendo uns recados. A Nina, acabei de entrar, quem é essa banda? Muito bem. Anete Santa Lúcia é esta banda. Uau. E Décio e Carla, certo? Sim. Acertei muito bem, minha memória não me deixou. Thaís falou que elogiando a capa, que linda a capa. E o Paulo César, meu Deus, canta muito e parece a Mônica Bellucci. Ui, Malena. Muito bem, hein? Aí é legal. Então, para encerrar aqui, vamos encerrando, já passa rápido pra caramba, né? Fernando, obrigada, hein? Olha, queria agradecer a Célia, a Coeve, muito obrigada, viu, pelo convite, muito obrigada, torço muito por vocês aqui no Talk Show. Queria agradecer essa simpatia do meu lado aqui, Décio Caetano, que me trouxe aqui nesse programa lindo, que é freguês da casa, né? Carlinha, que está aqui. Queria agradecer a Nívia Marins, minha amigona, que está aqui com a gente hoje, querida, viu? Meu namorado lindo que está aí também, a carinha dele tá bom. Esse é pulo, né? O Gijão pulando. Né? E a todos que estão assistindo, pela força, pelo carinho, né? Um beijão para vocês. Se meus sobrinhos estiverem assistindo, um beijo para os 4, que eu amo eles demais. Então, maravilha. sabe como é que é, né? Você vai terminar tocando a Descomplicado, que é a música do single, né? Isso. Enfim, sei lá. Aí tá bom. A gente vai fazer um acústico, né, dela agora. E parece que vocês vão um pedacinho, né, do acústico. E aí vocês vão entrar com o videoclipe que já está no ar, no YouTube. E mais uma vez, Fernando, muito obrigada. Obrigado a você. Você é uma simpatia, muito obrigada. Muito obrigado, você é muito legal o seu trabalho. Bonita, legal, engraçada e talentosa. Quer mais o quê? Precisa mais nada, né? Tá bom. Entra lá. Bom. Eu tenho que dar antes que eu esqueça aqui. O FILE, Festival Internacional de Linguagem Eletrônica. Nossa, ela me mata. Vai ser entrevistado o Eric Marque na semana que vem. Ele está com esse festival no Centro Cultural Fiesp, na Avenida Paulista. Entrada grátis. Então, vão lá. Que vai ser até o dia 29 de agosto. Começou hoje, vai até o dia 29 de agosto. Então, vai lá, que é de graça, acabar com a música Descomplicado. Vai ter o clipe, só alegria. Perfeito. E tudo beleza, certo? Lembrando que essa quinta, sexta, sábado eu vou estar no Farmácia e no Cave, lá na Moca, as casas da Moca lá. Muito bem. Vamos lá comer uma pizza, então. Vamos comer uma pizza. Aê! Beleza? Tradicional. Ô, marona em minha. Vamos lá. Tucano, obrigada por esse presente, meu querido. Tenho que dizer um segredo do passado. O presente que eu não quis, eu devolvi dobrado. Seu nome eu esculpi em uma pedra dura.
Pois quando te conheci, eu já era sua, mas não tente me ajudar. Eu nem sei seu nome, pede licença pra entrar. Tô esperando um homem descomplicado. Olha a lua que bonita, acho que tá cheia. Quando baixa a maré, sobe a sereia. Se o príncipe não veio, eu vou ligar pro sapo. Antes um final feliz do que o príncipe chato. Mas não tente me alugar, eu só estou à venda. Quando meu amor chegar, sei até seu nome, descomplicado. Dizer um segredo do passado. O presente que eu não quis, eu devolvi dobrado. Seu nome eu esculpi em uma pedra dura. Pois quando te conheci, eu já era sua, mas não tente me ajudar. Eu nem sei seu nome, pede licença pra entrar. Tô esperando um homem complicado. Olha a lua que bonita, acho que tá cheia. Quando baixa a maré, sobe a sereia. Se o príncipe não veio, eu vou ligar pro sapo. Antes um final feliz do que o príncipe chato. Mas não tente me alugar, eu só estou à venda. Quando meu amor chegar, sei até seu nome, é descomplicado. Mas não venha me ajudar,